Muito boa tarde, meus amigos, diretamente de Cruzeiro do Suacre, o amistoso aqui na Vila Olímpica, Atlético Mineiro Master versus São Cristóvão do Igarapé Preto. Quero mandar aqui um abraço carinhoso para Grau de Chava, uma equipe de ciclistas, que eu estou divulgando eles na rede social. Vocês acessam o YouTube Poeta Roberto Evento, vão acompanhar vários vídeos da garotada aí praticando esporte, que é manobras de bicicleta e ficando longe das coisas ruins que o mundo oferece. Mandar também aqui um abraço para o meu amiguinho Pedro Santiago e para o meu filho Pedro Luca. Sério, meus amigos, vamos acompanhar o amistoso aqui na Vila Olímpica, em Cruzeiro do Sul, Acre. Muito obrigado a todos os inscritos, já chegando a 3.700 inscritos no YouTube Poeta Ruberval Eventos. Atlético Mineiro Master de branco e São Cristóvão do Igarapé Preto está sem uniforme, mas dá para reconhecer. Desde já um abraço a todos, você de qualquer lugar do Brasil e do mundo, através do YouTube Poeta Ruberval Eventos. Se inscreva, curta e compartilhe e ajude o canal a crescer. Mais informações, entre em contato comigo, telefone 689-8412-6373. Poeta Ruberval Eventos, diretamente de Cruzeiro do Sul, Vale do Juruá, para você, em qualquer lugar do Brasil e do mundo, através do YouTube. Time do São Cristóvão, do Igarapé Preto com a bola, Atlético Mineiro com a bola agora. Até agradecer, meu Deus, se aproximando de 4 mil inscritos. Uma vez me perguntaram, o poeta já tá ganhando dinheiro? Ainda não, meu amigo, mas se Deus quiser, um dia eu chego lá. Porque não é fácil não, pessoal, ganhar dinheiro do YouTube, não é fácil não. Mas assim, quanto mais a gente se inscrever, assistir esse conteúdo até o fim, curtir, compartilhar e comentar, aí o YouTube vai perceber que você está se interessando por esse conteúdo e vai começar a me pagar. Então, para mim começar a ganhar do YouTube, só depende de vocês que são inscritos e que se inscrevem. Vamos acompanhar o jogo. Agradecer ao meu amigo presidente do Atlético Mineiro Master aqui de Cruzeiro do Sul, nosso amigo Sorim, ao vice-presidente Pereira e a todo o elenco. Uma equipe muito maravilhosa, bastante organizada. O time do Atlético Mineiro Master está se preparando para os campeonatos que estão por vir, sempre realizando os amistosos e treinando. Hoje com a estreia do treinador Francisco. Ele era jogador do Atlético, está em tratamento em Rio Branco, graças a Deus já está bem. Ele se recuperando. Ele está aí na beira do campo, nosso amigo Francisco. Cara, muito gente boa.
Aqui na Vila Olímpica, o campo tá bonito, mas tem refletores, mas não tá acendendo. Então por isso que o jogo começou mais cedo. É isso aí, meus amigos, eu conto com a ajuda de vocês, estou se aproximando de 4 mil inscritos. Tá longe ainda de 4 mil, né? Tá chegando a 3.700, mas eu conto com a ajuda de todos vocês que possam compartilhar e se inscrever. Compartilhe com os amigos, familiares. Quanto mais gente se inscrever, melhor é. Como eu falei para vocês, agradecer ao grupo Grau de Chavas, é um grupo de ciclistas que faz manobras de bicicleta, no qual estou acompanhando e sempre compartilhando vídeos deles no meu YouTube. E logo mais vou estar compartilhando vídeo deles no meu Instagram, Poeta Rubem Arvaia Vence também, tá? Então peço apoio de vocês e também nós estamos em busca de patrocinadores, tanto para mim como para eles. É um grupo, são novos, garotos novos, jovens, todo mundo novo. Ainda estão em colégio estudando e praticam esporte, que é ciclismo de rua, para ficar longe das coisas ruins que o mundo oferece. Eu faço parte do Atlético Mineiro Master, pessoal aqui de Cruzeiro do Suacre, sempre filmando, tirando foto e tudo, e postando nas redes sociais. O time do São Cristóvão, do Igarapé Preto, vai bater a falta. Um pouco longe. Antigamente aqui na nossa cidade a gente via batedor de falta, independente de onde fosse, né? Hoje em dia tá uma raridade esses batedores de falta aqui da nossa região. Estamos com 10 minutos de jogo. Agradecer a equipe Grau de Chava, grupo de garotos que faz manobras de bicicleta. Grau de Chava CZS 244. Grau não é crime, é arte.
Nosso palco é a rua. É isso aí, meus amigos. Essa é a equipe que eu estou apoiando, graças a Deus, divulgando eles. Tá bom? E eles pagaram pelo meu serviço, graças a Deus. Então agradecer a Deus e a eles. Vocês vão poder ver muitas manobras de bicicleta dessa equipe aqui no YouTube, Poeta Ruberval Eventos. Grau de Chava, CZS. Mandar aqui um abraço carinhoso para o nosso amigo Francisco, treinador do Atlético Mineiro Master. Estava em tratamento em Rio Branco, na capital do Acre, e hoje, graças a Deus, já está bem melhor já. Meus amigos, como vocês sabem, eu não tenho um patrocinador, tá? Às vezes tem jogo em Santa Rosa, São Pedro, Rodrigo Alves, Manso Lima, Guajará. E eu não tenho como eu ir porque eu não tenho um patrocinador. Se você quiser ser meu patrocinador, entre em contato comigo, telefone 68-98412-6373. Grau de Chava, pessoal, tá um grupo que tá crescendo muito aqui na cidade de Cruzeiro do Sul, grupo de ciclistas, faz manobras de bicicleta. Tá crescendo muito, graças a Deus. Grau não é crime, é arte. Nosso palco é a rua. No oferecimento do jogo do amistoso Atlético Mineiro e São Cristóvão do Garapé Preto. Agradecer aqui a Grau de Chava.
16 minutos de jogo, por enquanto 0-0 no oferecimento de Grau de Chava. Obrigado, meus amigos. É isso aí, meus amigos. Você que patrocina o Poeta Ruben Val Eventos, para onde eu vou, eu levo o seu nome. O atleta tá chegando. Por enquanto 0-0 aos 20 minutos do primeiro tempo ainda. É, meus amigos, futebol tem dessas coisas. Você, qualquer lugar do Brasil, do mundo, sabe muito bem disso. Thank you.
É, pessoal, não dá pra ver por causa da planta aí na frente, né? Sou Cristóvão do Igarapé Preto, é um time aqui do Igarapé Preto aqui, o banho mais conhecido da nossa região do Vale do Juruá. Brevemente vou vir aqui no Igarapé Preto fazer uma filmagem linda para mostrar para você no YouTube Poeta Uberro Evento. E no YouTube Poeta Uberro Evento tem filmagem do Igarapé Preto sim, você pode acompanhar, curtir, comentar. É o banho de água gelada, o banho do Igarapé Preto. Meus amigos, estamos chegando aos 25 minutos do primeiro tempo, por enquanto 0-0. Agradecer a equipe que eu estou apoiando, Grau de Chava. Grau não é crime, é arte. Nosso palco é a rua. Por quê? Porque os meninos fazem manobra de bicicleta, mas bicicleta na rua. E sempre ficando longe das coisas ruins que o mundo oferece. Valeu, turma. Grau de Chava, tamo juntos. Vinte e seis minutos do primeiro tempo, por enquanto 0-0. Yeah.
A equipe do Atlético tá indo pra cima. O time do Atlético Mineiro Masters, aqui de Cruzeiro do Sul, ele viaja a região do Vale do Juruá inteira praticando as amistosas. A gente já foi Márcio Lima, já foi Rodrigo Alves, já foi Guajará também, só que no dia que foi Guajará não pude não. Mas sempre estão fazendo amistosa, tanto aqui dentro da cidade como nos municípios vizinhos. A equipe do Atlético Mineiro é uma equipe muito organizada pelo nosso amigo Sorim. E agora o vice-presidente Pereira e o mais novo treinador, o nosso amigo Francisco. Olha, já chegando o Atlético. Escanteio para o Atlético Mineiro. Não é que esse pé de planta aqui fica atrapalhando, pessoal, ó. Trinta minutos do primeiro tempo, já 31. No oferecimento do grupo Grau de Chavas. Chava. Grau não é crime, é arte. Nosso pau é a rua. Muito obrigado a toda essa equipe maravilhosa. São garotos que praticam esporte com bike, com bicicletas nas ruas da nossa cidade de Cruzeiro do Sul. É muito bom a garotada praticar esporte, ficar longe das coisas ruins que o mundo oferece. Vai,
time do Guerra do Atlético do São Cristóvão ia chegando, ia fazendo 1-0. Por enquanto 0-0 aos 33 minutos do primeiro tempo. São Cristóvão do Igarapé Preto está indo para cima. Trinta e cinco minutos, por enquanto 0-0. Oferecimento de Grau de Chava, CZS 244. Grau não é crime, é arte. Nosso palco é a rua. Muito obrigado a essa equipe e obrigado a todos os inscritos no YouTube Poeta Verbal Eventos. Time do Atlético São Cristóvão, do Igarapé Preto. Sobe 1, Atlético Mineiro Master 0. Primeiro tempo ainda, no oferecimento de Grau de Chavas. Chava. Torcida do pé. Vai tu, mané! Tá bom.
Essa planta aí atrapalha. Pênalti para o Atlético Mineiro. Jogador do São Cristóvão pega com a mão dentro da área e marca pênalti. Recupera toda essa imagem aí aos 39 minutos do segundo tempo, já quase 40. Atlético Mineiro já empata. Por enquanto, São Cristóvão da Vila Preta 1, Atlético Mineiro 0. O Atlético Mineiro está com a chance de empatar. É um pênalti cometido pelo jogador do São Cristóvão, que pediu com a mão dentro da área. Minuto, Atlético vai bater o pênalti. E faz. Fim de papo. Atlético Mineiro 1, São Cristóvão do Igarapé Preto também 1. Já já a gente volta com muito mais pra você. Até o parque, manda voltar. Porque eu fui assim, eu respeito.
Intervalo de jogo, por enquanto 1-1 no amistoso aqui na Vila Olímpica, bem pertinho do banho do Igarapé Preto, um dos banhos aqui da nossa querida Cruzeira do Sul. Meus amigos, eu quero agradecer a equipe Grau de Chava. CZS244, grau não é crime, é arte. Nosso palco é a rua. É a equipe de ciclista que faz manobra nas bicicletas, nas ruas da cidade de Cruzeiro do Sul. Nós estamos juntos,
somos parceiros e agradeço essa equipe. Intervalo de jogo, Atlético Mineiro 1, São Cristóvão do Igarapé Preto 1. Desde já, muito obrigado a todos os inscritos no YouTube Poeta Ruberval Evento. Se inscreva, curta e compartilhe. E mandar aqui dois abraços carinhosos para o meu neném, o Pedro Lucas, meu filho, e para o meu amiguinho e amiguinho do meu neném, o Pedro Santiago, no qual eu sou um aluno da Escola Professora Quita. Um abraço a todos os funcionários da Escola Professora Quita. Vai começar o segundo tempo. O Atlético Mineiro Master está se preparando para os próximos campeonatos que estão por vir. O Atlético Mineiro Master sempre realiza os amistosos em vários cantos da nossa região. Guajará, Márcio Lima, Rodrigo Alves, São Pedro, Santa Rosa. Graças a Deus. Eu posso dizer isso e falar claramente. Faço parte da parte de mídia do Atlético Mineiro Master. Obrigado, meu amigo e o presidente da equipe, nosso amigo Sorim, e o vice-presidente, nosso amigo Pereira. E um abraço ao treinador Francisco. Era jogador do Atlético, estava em tratamento em Rio Branco, graças a Deus ele já está bem, e agora é treinador do Atlético Mineiro Master. Muito obrigado, Atlético Mineiro. Muito obrigado. Grau de Chava. Começou o segundo tempo. No oferecimento de Grau de Chava. Atlético Mineiro 1, São Cristóvão 1. Segundo tempo. Diretamente aqui da Vila Olímpica. Bem pertinho do banho do Igarapé Preto. Ou seja, daqui para o Igarapé Preto, acho que não dá 3 minutos a pé. Bem pertinho mesmo. Aí, Cristóvão perdeu a bola, foi lá, conseguiu de volta. Gente, graças a Deus, estamos se aproximando de 3.700 inscritos. De 4 mil, né? Graças a Deus. Eu tenho a agradecer a Deus e a vocês. E do grupo Grau de Chava. Tem vários vídeos no YouTube Poeta Ruberval Eventos. Você pode acompanhar a equipe lá. Estamos se divertindo lá de bicicleta, fazendo manobras.
Muito bom, a turma tá praticando esporte, longe das coisas ruins que o mundo oferece. A equipe do Atlético Mineiro Master, eu falo por eles, aqui eu conheço eles. São todos trabalhadores, muitos vendo seu trabalho e tudo. Homens com mais de 40 anos. Praticando esporte. Aqui na nossa cidade, Cruzeiro do Sul, tem esporte para todas as idades. Graças a Deus, a prefeitura sempre realiza campeonatos. Para a idade infantil, adolescente e muito mais. Olha o atleta chegando. Bora fazer, bora fazer. Não, o jogador não pode demorar com uma bola dessa aí. Chegou dentro da grande área, chuta.
Olha o golaço, rapaz, do Atlético. Atlético 2. São Cristóvão do Garapé Preto 1. Golaço, a bola bate na trave e entra. O treinador do Atlético Mineiro instruindo seu jogador antes de ele entrar em campo. No oferecimento de Grau de Chava, CZS 244, Grau não é crime, é arte, nosso palco é a rua. Um abraço a essa turma maravilhosa que pratica esporte de bike na nossa cidade de Cruzeiro do Sul, no Acre. Por enquanto, o Atlético Mineiro vai ganhando de 2-1, Atlético 2, São Cristóvão do Garapé Preto 1. Atlético Mineiro Master, que tá com a bola aí, que acompanha ele, faz filmagem e tudo, foto. Joga até bem, mas ele peca muito em não querer chutar no gol quando chega na grande área. Isso, tem que arriscar. Vai passar,
Bate essa bola, rapaz. A bola perto da grande área, o cara não bate. É doido. Vai, Sorin, bate essa bola, Sorin. Pênalti para trás de pênalti. Atlético Mineiro com chance de ampliar o placar, pessoal. Atlético Mineiro 3. Um oferecimento da equipe Grau de Chava. CZS 244. Grau não é crime, é arte. Nosso palco é a rua. Isso aí, meus amigos, eu sempre tô falando, essa equipe eu tô acompanhando eles, graças a Deus. São garotos, jovens garotos, que praticam esporte, fazendo manobras de bike, bicicleta. Você pode acessar o YouTube Poeta Ruberval Evento e acompanhar lá. Bate essa bola no gol, rapaz. Aí. Pelo amor de Deus, meus amigos. Três horas de viagem assim, o cara. Aí, eu tava só vendo pra ele. Aí, na direção, todo mundo.
O Cristóvão Garapé Preto faz seu segundo gol. Atlético Mineiro 3, São Cristóvão 2. Fim de papo. Muito obrigado a todos. No oferecimento do Grau de Chava CZS 244. Grau não é crime. Grau é arte. Nosso palco é a rua. Muito obrigado a todos os inscritos no YouTube Poeta Ruberval Evento. Se inscreva, curta, compartilhe. E que Deus abençoe a todos. Fique com Deus e até a próxima oportunidade, se Deus quiser. Um abraço carinhoso para o meu filho Pedro Luca e o amiguinho Pedro, vizinho lá da minha mãe. Um abraço a todos. Fique com Deus.